me perguntando se eu vou surfar ou não. Tá ótimo, Madu. Hoje é sexta-feira? Ó, nem sei que dia da semana é. Sexta-feira, 2 horas da tarde. Tá voltando do almoço, sentando no computador no escritório e fazendo o que não gosta. Eu tô aqui, decidindo se eu vou surfar ou não, velho. Escutando uma sonzeira.